Heloísa desconfia o porquê de Matias viver atormentado. Eu conheci o Davi. Ele seria incapaz de roubar e matar alguém a sangue frio, assim como o Dr. Matias acusou. Eu tenho pra mim que foi o próprio pai que atirou na filha. E vive pressionando o cunhado pra confessar o que fez. Coitada da Violeta. Casada com esse homem caduco, que atirou na própria filha e culpou um homem inocente. Tomara que esse mágico volte pra se vingar de você, Matias. Hoje... Por que que a dona Heloísa tem tanto ódio assim do senhor? Além da ilusão...